Não joga pra vai. Não chorar, fica olha. Olha, cara. Olha, mano. Olha lá. Oita porra. Caralho, comeu a lata. Comeu? Olha, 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 mano. Ô, Paulinho, olha só. Olha a fita, o que ele põe, Paulinho. Olha isso, cara. Olha. Caralho, mano. Nunca pus pedra da lata fora, mano. Vai, vai. Olha só que a lata na boca dele. Caramba, mano. Olha o rombo.